E aí, vocês conhecem essa igreja que está atrás de mim? É a Igreja do Quadrado, aqui em Trancoso. E eu vou falar um pouquinho sobre ela agora. Essa igreja, ela foi fundada em 1656. Ela é a igreja de São João Batista, mais ou menos no século 17 e 18 que ela foi criada. Para você casar aqui, você tem que fazer a reserva mais ou menos entre 12 e 15 meses antes da sua festa de casamento. Outro detalhe importante é que essa igreja não permite decorações com coisas sintéticas, sejam pregadas, penduradas, ou seja, nada que vai agredir esse patrimônio histórico da cidade tão famoso. Outro detalhe importante é que as músicas que serão tocadas aqui não podem ser MPB, bossa nova, nada que a gente conhece, está acostumado, seja cantada ou seja instrumental. As músicas, elas têm que ser litúrgicas, tudo para respeitar esse local tão importante. A famosa chuva de arroz na saída da igreja também não rola. Ou seja, para você fazer a sua cerimônia de casamento nesse local, você sabe que tem que seguir muitas regrinhas, que realmente é o mais clássico, o mais original e o mais fiel possível da cultura da igreja, da cultura da cidade, e com muito respeito. Isso para o seu fotógrafo, para todos os fornecedores que estão envolvidos nesse ambiente. Sua cerimonialista, ela vai ajudar bastante, mas ela também não pode entrar na igreja. Eles têm pessoas que já estão habituadas a fazer uma cerimônia de casamento aqui, e são essas pessoas que vão organizar o dia a dia do seu casamento. E que horário geralmente que é feito as cerimônias de casamento? Geralmente no final da tarde, entre 4h30 e 5 horas. Porém, se você quiser fazer outro horário, é só você combinar com o padre da cidade, que é o mesmo que você vai agendar a sua cerimônia de casamento. Se você já casou e quer ter apenas uma bênção nessa igreja, você também pode. Basta você trazer o seu comprovante de casamento que foi realizado em outra paróquia e o padre ele faz essa bênção tranquilamente. Como você viu, a igrejinha aqui do Quadrado, a igreja de Trancoso, ela é muito bonita. Você vai ver algumas imagens agora que eu vou mostrar pra vocês. Mas pra você fazer uma cerimônia aqui, você tem que seguir todas as regras, não tem chororô. Mas a gente imagina que quando quer se casar, fazer uma celebração num local histórico que deve ser preservado e o que deve brilhar nesse momento, tão com os noivos, é o local que a gente está te mostrando agora. Gostou do vídeo? Conhece alguém que casou aqui? Já veio numa festa de casamento aqui ou quer se casar? Deixe seu comentário para mim. Tchau!